possuirdes vós mesmos patrimônio superior e durável. Não abandoneis, grite forte, não abandoneis. Não abandoneis. Não abandoneis, portanto, a vossa confiança, ela tem grande galardão. Com efeito, tendes necessidade de perseverança, para que, havendo feito a vontade de Deus, alcanceis a promessa. Porque ainda dentro de pouco tempo, aquele que vem virá e não tardará. Todavia, o meu justo vivirá pela fé, e se retroceder, nele não se compraz a minha alma. Nós, porém, não somos do que retrocedem para a perdição. Somos, entretanto, da fé para a conservação da alma. Mantenha sua Bíblia aberta ali. Aqui o escritor da carta, inspirado pelo Espírito Santo, está exortando a igreja a não abandonar. Por que está fazendo esta exortação? Porque a igreja dos hebreus tinha passado uma grande prova, estava passando uma grande tribulação, ao ponto de perder seus bens, ao ponto de muitos de eles serem encarcerados e outros mortos. Eles tinham recebido Jesus como o Messias, como o Salvador. Tinham recebido a graça do Evangelho, a salvação somente e somente pela fé. Eles tinham deixado para trás a tradição, a religião, para começar a viver e caminhar em um relacionamento vivo com Deus por meio de Jesus Cristo. Mas as provações chegaram, a luta chegou, a tribulação bateu na porta de eles e foram confrontados. E em meio de toda essa luta, de toda essa aflição, uma ideia começou a vir sobre suas cabeças, com perigo de cair também no seu coração. Porque assim é que começa a tentação. Mas aqui este homem de Deus, inspirado pelo Espírito Santo, se levanta com uma voz profética para exortar a igreja. Porque essa ideia de retroceder, de abandonar, de tirar a toalha e deixar a luta não vinha de Deus e jamais virá de Deus. Porque nosso Deus jamais perdeu uma batalha. Ele é o guerreiro poderoso, o Senhor dos exércitos, o vencedor. Algum pode pensar, tudo bom, missionário, que palavra poderosa. Mas estamos num congresso de adoração. Me acompanha, por favor. Hebreus, capítulo número 13, o último capítulo. A mesma carta. Hebreus, capítulo número 13, versículo número 12. Diz assim: por isso foi que também Jesus, diga também Jesus, para santificar o povo pelo seu próprio sangue, sofreu fora da porta. Saiamos, pois, a ele fora do arraial, levando o seu vitupério. Na verdade, não temos aqui cidade permanente, mas buscamos a que há de vir. Por meio de Jesus, pois, ofereçamos, diga, ofereçamos. Mais forte, ofereçamos. Mais forte, ofereçamos. Ofereçamos a Deus sempre, diga sempre,
sacrifício de louvor, que é o fruto de lábios que confessam o seu nome. Não negligenceis igualmente a prática do bem e a mútua cooperação, pois com tais sacrifícios Deus se compraz. Diga, Deus se compraz. Deus falando por meio da pluma e letra desse homem para a igreja que estava em luta, que estava em tribulação, que tinha problemas e aflições a seu redor, exortando a esta igreja a não abandonar. E no final da carta, Deus faz um desafio, porque Deus gosta de nos fazer desafios, e diz: ofereçam sacrifício de louvor. Porque claro, quando tudo vai bem, dar louvor ao Senhor não é um sacrifício, é muito fácil. É mais, o louvor está relacionado com a alegria. Tiago escreve que se alguém está doente, tem que chamar os anciãos da igreja para orar pela cura. Se alguém está em aflição, tem que fazer a oração. E se alguém está alegre, tem que dar louvor. Então, louvor tem essa relação com alegria. Mas quando estamos em tempo de luta, em tempo de crise, em tempo de dificuldade, em tempo de adversidade, de aflição, é difícil dar louvor, dar adoração ao Senhor. Mas o Senhor te diz: oferece um sacrifício de louvor, mesmo que esteja na luta, mesmo que esteja na provação, mesmo que esteja na sua pior dificuldade e provação. Sacrifique, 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 sacrifique louvor ao Senhor como um sacerdote de Deus. Sacrifique louvor ao Senhor. Confesse seu nome, dê um fruto de lábios que confessam o seu nome. Sacrifique louvor ao Senhor. Sacrifique a adoração. Faça um sacrifício de paz. Os sacrifícios serão para adorar ao Senhor, para restabelecer a relação com Deus. Nós sabemos que nossa relação com Deus já foi restabelecida por um sacrifício perfeito, o sacrifício de Jesus Cristo. Mas agora nós, como sacerdotes, nos resta oferecer sempre a Deus sacrifício de louvor, adoração. Porque de tais sacrifícios Deus se compraz. E disto se trata santificar o nome do Senhor. No Pai Nosso diz: santificado seja o teu nome. Que é santificar o nome do Senhor? Sacrificar louvor no meio da prova, no meio da dificuldade, no meio da adversidade, e levantar o nome do Senhor. Isso é santificar o nome do Senhor. Poner a tua própria vida em risco para honrar o nome do Senhor. Isso é santificar o nome do Senhor. Por isso quero que me acompanhem no livro de Daniel, o profeta Daniel, no capítulo 3, do profeta Daniel. Porque sempre na história existiram homens e mulheres que santificaram o nome do Senhor. Porque o nome do Senhor, Ele já é santo. Mas quando nós tomamos essas atitudes valentes de não abandonar no meio da luta, de ter perseverança, o que nós estamos fazendo é santificar o nome do Senhor nas nossas vidas.
mostrando ao mundo que para nós o nome do Senhor tem valor, que para nós o nome do Senhor não é mais uma coisa, porque nós não temos uma religião. Nós temos o maior tesouro em vasos de barro, que é a presença de Deus nas nossas vidas. O nome do Senhor que é invocado sobre nós. Amém? Amém. Anjo Daniel, capítulo número 3. Vamos começar a ler desde o versículo número 12. Diz: há uns homens judeus que tu constituíste sobre os negócios da província da Babilônia, Sadraque, Mesaque e Abednego. Estes homens, ó rei, não servem, nem adoram a imagem de ouro que levantaste. Então Nabucodonosor, irado e furioso, mandou chamar Sadraque, Mesaque e Abednego e trouxeram a estes homens perante o rei. Falou Nabucodonosor e lhes disse: é verdade, ó Sadraque, Mesaque e Abednego, que vós não servis a meus deuses, nem adorais a imagem de ouro que levantei? Agora, pois, estai dispostos, e quando ouvirdes o som da trombeta, do pífaro, da cítara, da harpa, do saltério, da gaita, de folhas, postrai-vos e adorai a imagem que fiz. Porém, se não adorardes, sereis no mesmo instante lançados na fornalha de fogo ardente. E quem é o Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Até ali. Estes jovens judeus, adoradores do Senhor, se encontravam na terra da sua catividade, a Babilônia, estando lá como estrangeiro em uma nação pagana. O rei daquele império babilônico faz uma estátua e exige como obrigatoriedade que cada vez que se diese aquele som de diferentes instrumentos, todos dentro do seu império adorassem aquela estátua de ele mesmo. E se alguém não adorasse, tinha que ser morto. Mas para estes jovens, para estes homens de Deus, sua relação, sua conexão com Deus não era brincadeira, não era algo simples, não era algo que hoje podia se dar, podiam curtir essa relação e amanhã possivelmente não. Para eles, sua relação com Deus era coisa séria. Sua relação com Deus era algo de vida ou morte, porque eles tinham um compromisso com Deus. E aí ali estava o inimigo, querendo gerar medo nos corações destes rapazes. Porque isso que Satanás procura, nos intimidar. Ele procura que tiremos nossos olhos do Senhor. Ele procura trazer escuridão à nossa visão para que não sejamos iluminados pela glória do Senhor. Ele deseja que nós tiremos nossos olhos do céu para começar a ver as circunstâncias. Ali Nabucodonosor dizendo: olha, eu tenho poder, eu sou o cara aqui, a vida de vocês está nas minhas mãos, vocês não sabem o que estão fazendo. Assim é como o inimigo trabalha até o dia de hoje. Mas quero que tiremos juntos 3 ensinamentos que nos deixa a atitude destes 3 adoradores dignos de imitar para nós. Amém? Vemos o primeiro que eles dizem:
no versículo número 16. Responderam Sadraque, Mesaque e Abednego ao rei: ó Nabucodonosor, quanto a isto, não necessitamos de te responder. Todo adorador do Senhor tem que saber que você não precisa responder o inimigo como ele quer. Você foi criado e chamado para adorar ao Senhor, não para negociar com Satanás, não para entrar num bate-papo com Satanás, não para conversar com ele. Quantos estão negociando sua adoração? Quantos estão deixando o inimigo desanimar com as realidades temporais? Porque as nossas aflições, irmãos e irmãs, são temporais, não são para sempre. Para sempre é a eternidade que Jesus preparou para nós. Mas muitos estão cometendo o erro de deixar seu coração se encher de desânimo. Por quê? Porque estão deixando o inimigo intimidar. Mas estes rapazes disseram: nós não precisamos te responder. Nós não precisamos te responder. Nós não precisamos entrar no teu jogo. Nós não temos medo de você. Nós estamos debaixo de uma autoridade muito maior que a tua autoridade. O mundo inteiro jaz no maligno, mas nós não somos este mundo. Nós não precisamos de responder ao inimigo como ele quer, porque nós servimos, adoramos e pertencemos a Deus. Nós estamos acima do inimigo. Nós, irmãos e irmãs, estamos acima das circunstâncias. Porque a leve tribulação momentânea produz em nós um cada vez mais excelente e eterno peso de glória. Nós não vivemos sujeitos às coisas que se veem. Nós vivemos e nos movemos pela fé no mundo do sobrenatural. Isso o que move, o que impulsa as nossas vidas. A segunda atitude que nós podemos ver, versículo seguinte, diz: se o nosso Deus, a quem servimos, quer livrar-nos, Ele nos livrará da fornalha de fogo ardente e das tuas mãos, ó Rei. Todo adorador tem que saber que Deus pode nos livrar em qualquer situação. Porque nosso Deus, a quem adoramos e servimos, é um Deus todo-poderoso. Para Ele nada é impossível. Ele é o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Ele coloca reis e tira reis. Ele faz o que Ele quer. E não há quem possa impedir o agir de Deus. Nós temos que saber, irmãos, que nosso Deus é maior que qualquer situação, que qualquer circunstância, que qualquer adversidade, que qualquer seja a luta que passemos. Nosso Deus é maior e pode nos livrar. Ele tem poder e autoridade. Deus ainda é Deus. Temos que ter claro isso, para que o inimigo não consiga nos desanimar com mentiras, com engano, com argumentos. Nosso Deus pode nos livrar. Eles sabiam que Deus podia livrar eles, dar o livramento.
Mesmo que o rei seja o homem mais poderoso da terra naquele momento, mesmo que eles somente eram 3 e aquele rei tinha todo um exército, eles sabiam: Deus pode nos livrar. Deus sempre dá um jeito. Deus pode nos livrar. Aleluia! Deus pode nos livrar em qualquer situação, porque Ele nos ama. Porque o amor de Ele é eterno. O amor de Ele é verdadeiro e incondicional. Porque de tal maneira Deus nos tem amado, que deu seu próprio Filho Jesus Cristo, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Deus pode nos livrar. De fato, Deus já nos livrou a cada um de nós, que temos colocado nossa fé e nossa confiança em Jesus Cristo. Deus já nos livrou da morte eterna. Deus já nos livrou do inferno. Deus já nos livrou da condenação. Em Cristo Jesus somos justificados, santificados, perdoados, salvos pela graça, pela misericórdia do Senhor. O Senhor pode nos livrar em qualquer situação. Adorador do Senhor, você não precisa responder ao inimigo como ele quer. Você sabe, Deus pode te livrar em qualquer situação. Você pode estar tranquilo, ter segurança, ter paz em teu coração, que Deus pode te livrar. Não há buraco tão profundo onde a graça de Deus não possa te levantar. Não há lugar tão escuro onde os olhos do Senhor, como chama de fogo, não consigam te enxergar. Não há fardo tão pesado que o Senhor não possa tirá-lo das tuas costas. Deus ainda é Deus. E há uma terceira atitude que acho uma das mais impactantes da Bíblia. Eles disseram, no versículo que temos lido: se o nosso Deus a quem servimos quer nos livrar, Ele nos livrará da fornalha de fogo ardente e das tuas mãos, ó Rei. Se não, fica sabendo, Rei, que não serviremos a teus deuses, nem adoraremos a imagem de ouro que levantaste. Todo adorador do Senhor tem que saber que mesmo Deus escolha não nos livrar, Ele ainda é digno de nossa adoração. Deus deseja, anseia de cada um de nós adoradores inquebrantáveis, adoradores que amam ao Senhor profundamente, de maneira incondicional, como Ele nos ama mesmo, adoradores de uma fé que não vai se dobregar ante circunstância nenhuma, adoradores imbatíveis que sabem que seu propósito e seu destino é adorar o Senhor. Seja que nos livre, ou seja que soberanamente escolha não nos livrar. Eles sabiam que o fogo poderia queimar seus corpos, mas jamais o fogo queimaria sua fé. E você, se Deus não te livrar, como foi no caso de Estevão, que morrendo apedrejado, falou: eu vou os céus abertos. Eu estou vendo ao Filho de Deus à direita do Pai. E se não, irmão? E se não? Já pensou? Você que está orando por esse trabalho, por essa cura, por esse matrimônio, por a compra daquela casa, daquele carro.
Deus pode te livrar? Sim, pode te livrar. Mas e se não? Você ainda vai adorar, meu Deus? Você ainda vai adorar a seu Deus? Qual é a decisão do seu coração? Eu vou adorar a Deus. Eu vou adorar a Deus. Porque seja o que for, Ele é digno da minha adoração. Graças a Deus tenho vivido muitas experiências lindas nestes mais de 10 anos de caminhar na fé de Jesus Cristo. Poderia testemunhar de milagres, de maravilhas que o Senhor fez. Mas também poderia te contar histórias tristes, situações difíceis, a morte de pessoas bem próximas, perdas em diferentes situações. Mas nenhuma dessas coisas conseguiu tirar a minha adoração. Porque seja o que for, Deus, meu Deus, teu Deus, nosso Deus, é digno de adoração. Amém? Todo adorador tem que ter total convicção que seja o que for, seja que nos livrar ou não nos livrar, Deus ainda é digno de nossa adoração. Porque Ele é o único Deus verdadeiro. Não há outro digno de adorar. Aqueles rapazes disseram: olha, nós não vamos adorar a teus deuses, porque nosso Deus é o Deus dos deuses, é o único Deus vivente. Irmãos e irmãs, nós temos vida porque Deus soprou de suas narinas. Nós estamos de pé, andamos porque Deus nos tem dado vida. Amém. Irmão, você e a pessoa que está próxima a você é um milagre. Tem pessoas que quiseram viver mais um dia, mais um mês, porque tinham planos e projetos e não conseguiram. Mas você está ali na sua cadeira, e mientras há vida, há esperança. Você é um milagre de Deus. E o Deus que fez esse milagre de te criar e te suster até este dia é digno de adoração em qualquer circunstância. Mesmo que Ele não nos livrar, Ele é digno de nossa adoração, porque Deus é bom e para sempre sua misericórdia. Ele é soberano sobre todas as coisas. Ele é o único e sábio Deus. E em tudo que Deus faz, Ele tem um propósito. Quero que todos fiquem de pé e a equipe de louvor venha. Eu sei que o Espírito Santo vai marcar vidas, curar corações e corpos nesta noite. Irmão, irmã, adorador do Senhor, temos que ter total convicção no nosso coração que jamais precisamos de responder ao inimigo como ele quer. Jamais, jamais. Repreenda na sua vida todo espírito de negatividade, tudo que vem assombar a tua fé, tudo que tenta tirar teus olhos da grandeza do Senhor. Você não precisa responder ao inimigo como ele quer. Você tem que saber que Deus pode te livrar em qualquer situação. Irmão, há saída, sempre há saída. Não há situação tão difícil que Deus não possa dar a solução, irmão, irmã. Deus é todo poderoso.
Deus ainda é Deus. Deus ainda faz milagres, prodígios, maravilhas. Ele abre portas onde não há portas. Ele cura enfermidades incuráveis. Ele é bom. Mas também, irmãos, adoradores do Senhor, se Deus não nos livrar, se Deus não nos responder como nós esperamos, mas responder de outra maneira, porque Deus sempre responde, Ele ainda é digno de nossa adoração. Tire de seu coração a queixa, a murmuração. Feche seus olhos ali onde você está. Este momento é muito sublime. É uma noite de fazer pacto, aliança com Deus e com você mesmo. Qual vai ser o nível da sua adoração? Que classe de adoração você vai oferecer? Uma adoração condicional? Uma adoração que tem que ver, bom, se Deus me dá, se Deus me responde como eu quero, eu vou adorar. Esse não é estilo do céu, não. Mas se tua escolha, tua decisão é ser um adorador de fé inquebrantável, um adorador imbatível, que vai adorar o Senhor, oferecendo sacrifício de louvor sempre, sem abandonar, sem tirar a toalha, levantando sempre o nome de Jesus, além, muito além de qualquer circunstância. Quero te fazer um convite a deixar teu lugar, tirar o pé do chão, vir aqui ao altar. Venha confirmar essa aliança, venha confirmar esse pacto, rápido, sai do teu lugar, venha aqui à frente. É a melhor escolha que você pode fazer. É a melhor escolha. Porque as promessas de Deus são sim e amém. Porque o que Deus preparou para nós é eterno. O problema é momentâneo. O problema vai ter fim, mas a glória de Deus não tem fim. Por isso não podemos negociar. Não é bom negócio trocar a glória de Deus pela incredulidade. É melhor viver crendo no Senhor. É melhor morrer crendo no Senhor que viver em incredulidade. A vida sem Jesus é muito chata. A vida sem Jesus